E voltei. Que tá acontecendo aqui, Imperial, né? Zero. Bestia 4. Vou fechar as apostas. Comi rapidão. Tomazinho, muito cuidado, que ele é clutchzeiro. Que tá acontecendo aqui, Tigrão? Lá bestia. Vou fechar as apostas, hein? 4-1, pô, tava olhando ali, comi rapidão, rolou, pô, 4-2x4 e tal, né? Bestia 4, Imperial 1. Eles vêm pra mais um título brasileiro? É, esse aqui tá bem difícil pra eles, viu, velho? A concorrência tá forte, os que eles ganharam, a concorrência não era tão forte assim não, velho. Pô, é um campeonato legal pra bestia, né? Assim, é um bom termômetro, né? Inclusive um bom termômetro pro RMR também, né? Bestia tá no RMR. Exatamente. É, bestia pra mim é um time muito incógnita, velho. É um time que, porra, velho, se vacilar eles estão no Major e é um time que pode sair 0-3, do, né? Do RMR. Do RMR. Eu tô contigo, tem resultados que não são... Não é um time muito constante, né? Não é um time muito constante, mas não é um time também que nunca tem resultados bons, né? E no outro, né? No outro campeonato, rolando aí Liquid versus Spirit. A Spirit enfiou um 13-3 no primeiro mapa na Liquid, Dust 2. E agora, né? A Liquid vai ganhando o segundo mapa aí, vai ganhando de 8-3 de CT na Nuke. Olha a Liquid aí com um CTzinho honesto na Nuke. Este que vem com mudanças, né? Zoc? Quem é Zoc? Entrou faz pouco tempo aí, Gal. Zoc? Mr. Zoc, velho. Ele entrou no lugar do... Do Deco, se eu não me engano. Os últimos a entrar foi o Nas e o Zoc, velho. No lugar de Deco e Maia. Uruguai o Zoc, Gal. Tá aí, Uruguai o Zoc. Ai, que delícia. Papá tudinho, ó. 1, 2, 3, 4. Ah, que maravilha, cara. De Mac 10 ainda, né? Com pente só. Crocante. Caramba, 4.750 ali de grana, velho. Hoje que ainda tem mais jogos, né? Eu não sei quais jogos vão ser remarcados ou não, mas ainda tem, né? A partir das 19 horas, uma SL Challenger aí, Tigrão. MIBR Solid, Odic Pen, Fluxo e Red. Bestia Imperial jogam de novo aí, né? Uma MD3 e duas MD1 no mesmo dia, velho. Ser jogador de CS é profissão perigo, velho. Sério mesmo. Tem que ter muito condicionamento físico. Muito mental, né? Também... Calma, você deu uma rápida ausentada aí. Eu também vou, já volto aqui, viu? Fechou. Mas eu volto mesmo, viu? Não, fechou. Pode contar comigo. Fechou. Acho que ele não volta, hein?
Eu acho que ele não volta, velho. Bestia 4, Imperial 3. Oitavo round aí, né? Vou liberar as mensagens. Tô achando que o Tigrão não volta, velho. Um salve pro Gabriel, o Luquinhas, o Lucas Bassi, MMV, aí tamo junto. Tá chegando a M-Rio. Eu e o Jonathan vamos estar lá. Manda um salve pro Lucas e o Jonathan. Espero ver vocês na M-Rio, né? Bestia 4. Imperial agora 3, né? Imperial de TR. Nossa, saiu vivo ainda o Trai, né? Saiu vivo, desesperado, correndo, falando, rapaziada, tem gente aqui, estavam avançando aqui, né? O Nox é levado, né? Não encaixou, Phelps tem a noção ali, né? Plena da Smoke. O Hike, Hikeson Gustavo, tamo junto. A 4, Imperial aí, né? Também 4. Chegando, né? Então, quem ganhar daqui enfrenta a Sharks valendo a classificação, né? Em primeiro do grupo. E aí, quem perder enfrenta o time do MIBR, velho. Então, já, né? Pela Lauer, já pela eliminação. O MIBR vai ter que vencer duas partidas seguidas para classificar, já que caiu pela Lauer. Quem perder aqui também, né? E quem ganhar tem que enfrentar a Sharks aí, que só precisa, né? A Sharks só precisa também de mais uma vitória. Aí tá classificado, né? Em duas, tem duas MD3 para conseguir uma vitória. Não viu. Nossa! Ainda saiu com a kill o Zoc, né? Ainda saiu com a kill. Não tem. Ah, hoje não tem Valheim, não, velho. Hoje aí, hoje amanhã. Pô, começamos aí 7 AM, né? 7 AM. 7 AM, a bala já tava rolando. Minha segunda e tô de molho. Certo. Obrigado pela companhia. Ô, tamo você junto. Você é o cara. Um abração. MSG 1548. Aí, 1548, um salve pro Jordão aí, ó. Tamo junto. Não, mini mini boss. Cara. Ah. Vai ter nada, velho. Hoje ainda tem academia, treino com bola, né? Já tamo aí, cara. Tamo chegando, 9 horinhas de live, né? Nem entardeceu ainda direito, velho. Imperial 5, Bestia 4, Imperial já, né? Virando aí, nono round. Vai virando placar. Começou, né? Não tão bem, mas já tá, né? Já se encontrou e pode boa finalizar tarde, ainda, né? 8-4. Tá, boa tarde. Pode finalizar ainda, né? O primeiro tempo bem, o time da Imperial, mapa aqui. Ó. Momento, né? Existe uma premiação anual do jogador com mais kill no ano? Não. E o que é o rating? Ah, pô, então, tem esse rolê, mano. Uma premiação anual com, né, o jogador com mais kill. Caramba, velho. Tem uma premiação anual. É porque assim, né, tem o top 20 HLTV
que não deixa de ser uma premiação com um jogador com mais skill, né? Mas aí acaba sendo com mais skill, menos morte, né? Que aí é meio que isso do rating que você perguntou, né? Do rating, porque tem a parte do cast, né? Mas aí essa parte do rating, que é o rating agora novo, né? Do rating 2.0, ele mede justamente essa parada, velho. Quanto você matou, o quanto você morreu, né? E aí ele vai ali te pontuando. Se você tiver até um, tá beleza, velho, né? Acima de um começa a ficar bem legal e abaixo de um começa a ficar complicado. E as pessoas que sofrem rating. É. Tem essa também. Fala, Gal, consegui vender o CrossFox graças ao anúncio no chat. Me livrei daquela bomba. Abraço. Abraço, Matheus, aí do CrossFox, né? TMJ Galgal menor. Tamo que junto. 3. Aí, velho. E aquele lobizinho, cabaceraco, Dodozi, BTRF, Steleigo e Barrigan, é bom demais esse alastro, todos são ruins mas se divertem. Que fode é essa? É. TMJ. Tamo junto. Salve, Gal. Salve. Uma boa tarde a todos. Uma Espero boa tarde. Que todos estejam tendo um excelente dia. Muito obrigado. Ó, deixa eu pegar Desde aqui. Desde a espocadu um chuveiro aqui. Te amo, Gal. Te salve amo. Salve pro Tabaquito. Salve, Tabaquito. Um salve pro Tabaquito, né? Porque tem a fórmula, velho. Tem o rating... Que é o rating, que era o rating aí 1.0, né? A primeira versão do rating, ele usava o kill rating, né? Que era quanto você tinha matado, o quanto você tinha sobrevivido e o quanto de impacto, né? Você tinha... Então ele juntava esses três elementos. O rating 2.0, aí ele entrou, né? Com o cast rating, que é aquele que eu já tinha explicado. O kill rating, o surviving rating, o impact rating, que gera os três, e o damage rating, que é o quanto de dano. De CT e de TR com pesos aí, né? Também de um lado e de outro, velho. Então, o rating, ele junta essas paradas aí, aí dá um número que é meio que isso, velho. O número padrão é um, e dependendo do que você vai fazendo na partida, esse número ele vai subindo ou ele vai descendo de acordo com as coisas que você vai fazendo, velho. Isso é de matemático, né? São muitas variáveis, velho. Mas é isso, você, né? Se você matar muito e morrer pouco, você vai ter um rating bom, basicamente, né? Olha aí. Contra o Flamengo. Ó, oh, eu não sei, vai ter Corinthians e Flamengo agora na semi, né? É, o Pera 7x4, tava 4x0 pro time da Bestia. Então não vai ter Vralheim, só não ter vai. Moleza aí. Não. Te amo, menor que 3. É que eu não sei, esse jogo aqui tá começando agora, né? Esse jogo aqui tá começando agora. A gente não sabe se vai, né, se vai ser liso, 2x0, 2x1... Se vai ter, meses. Né? Obrigado pelos 35 meses. Se vai ter algum atrasinho aqui ali, algum imprevisto, né? No outro jogo temos Spirit, né? 6 Liquid 10 Liquid de TR na Nuke, segundo Sou mapa. Sou eu, MSM, o russo da fenda do biquíni e corrigindo o bagre do Igor é fenda não feira do biquíni. E ainda tô sendo taxado por jogar com bagres e caindo pro 12k no milímetros. Salve pra fenda do biquíni. Salve pra fenda do biquíni. Salve, salve aí, fenda do biquíni.
Gal, meu filho de 7 anos que começou a jogar CS pediu pra você dar uma skin baratinha pra ele. Ele não tem nenhuma ainda. Puta, ué, olha aí, olha aí. Obrigado pela aula. Tamo junto. O Alexander. Muitos do chat não sabem e ficam com vergonha de perguntar. No Google não é tão explicativo. Tamo junto. Muito obrigado, Alexander. É, então. Vai ficar uma dúvida assim, né? Mas é meio que... É, são formas de você conseguir ter uma estatística para você conseguir meio que entender se o jogador tá mandando bem ou mal, né? Mas nem tudo é rating, né? Nem tudo são os números, que é o que fala. Às vezes é um jogador que deu uma ideia ali que ninguém tinha visto no meio do jogo. Às vezes é o cara ali que tá, né, motivando. Ué, olha aí o Gonzagudo que tinha, né, largado os amigos do CS pra ficar com as megeras. Salve, Gal. 44 meses dando para você. Muito feliz por estar fazendo parte dessa comunidade. Muito Mas obrigado. Uma coisa que não entendi, e essa dieta que encantou o Brasil... Tá rolando. Realidade. É, TNJ, realidade, Gal. Pô. Tá aí, nos seus olhos, né? Realidade. 8 Imperial de virada, né? Tava 4-0 bestia. Só o Phelps que pagou o CS, o resto é player o Frey. Pô, o Phelps tá ali, tá jogando fino, 21-7, carregou o primeiro tempo, né? Mas o pessoal tá acompanhando, pô. O Vini ali, 10 kills, né? O Trai tá positivo também, mas o Phelps jogou muito o primeiro tempo, realmente. Né? O Phelps tá amassando. Na oição. Ó, deu HS ali, meio varado. Finalizou, Phelps não para aí de amassar, 2 kills já no pistol, tudo na mão do Noxy. Pegou a info, e aí pegou a bala também, 9-4, ó, Imperial forte, hein, Imperial forte, velho. Um salve pro Arthur, o Axial Tilt, um salve pro Wilson Meira, o Valdon, o Krais, um salve pro Guilherme Demac, tamo junto. MIBR perdeu de 2-0, hoje já tivemos aí, né, já estamos na quarta, né, caramba, hoje a gente já teve, que a gente transmitiu a nave ganhando de 2-0 da Falcons. Aí depois a gente teve G2 ganhando de 2-1 da FaZe. Aí trouxemos o jogo do MIBR, né? 0, Sharks 2. E agora estamos aí no primeiro mapa da quarta MD3 do dia, né? Dia aí, 16 horas, já estamos na quarta MD3. Muito CS, hoje e amanhã, muito CS, velho. Muito CS. Boa tarde, Galgal. Boa tarde. 61 meses faturando contra o Brasil. Olha aí, tamo junto, pessoal da renda fixa, né? A chamada aí, renda fixa, velho. Presente aí, né, galera da renda fixa. No outro jogo, vou trazer a informação já, né? Liquid. Teve o jogo da Vitality também, né? Que a gente não acompanhou, mas a Vitality, a gente viu algumas coisinhas. A Vitality ganhou de 2-0 da Astralis, estreia do Cadian. Rolou um 13-0, inclusive. E agora tá, olá, né? 6 meses, mamania. Muito obrigado pelos 6 meses. Tá rolando Liquid 10, Spirit 9. A Spirit de CT tá chegando. E pode ali, né? Já encostou, pode empatar e virar a partida lá jogando CT na nuke. Bombe. Bombe A é deles. C4 plantada. E se der aí, guardou, velho, né? Se der, guardou.
Gal. Oi, Gal, oi, oi. Comprei um PC gamer para meu filho e só depois que recebi o PC lembrei que não tenho filho e o jeito foi usar o PC. Aí. Te amo, Gagal. Aí. De um lado F, né? Mas de outro lado... Ó, oh, nasce. Chegou ali farmante 10-5. Perdemos as armas, mas não perdemos a W, né? Não perdemos aí a fé. O Phelps já puxou ali M4. O Decente vai ter pra ele também. O Phelps, né? Pode ali. Foi o que aconteceu. O Phelps ali bem humilde. Ainda dropou a M4, né? Que ele tinha ali e tal. Partida pausada. Vai segurar ali um tempo ainda pro pessoal conversar. Anubis, Mirage e D2, né? O que mais que vocês me contam aí? Hoje já estamos aí, quarta-feira tem jogos, né? Quarta-feira tem jogos, né? Hoje tem mais, ainda não sei ainda quais as partidas aí, né, que vão realmente rolar. Gal, manda um salve para a turma de Pirabeiraba, estamos sempre acompanhando. Turma de Pirabeiraba, amanhã, 7 da manhã, estaremos aí, são dois jogos muito legais, 7 da manhã, FaZe e Falcons, e 9h30, G2 e Nave. Olha esse jogão aí, velho, G2 e Nave. Vai ser jogaço, FaZe e Falcons, né? Aí, meio-dia, tem Sharks contra quem vencer daqui, Astralis contra quem perder de Liquid Spirit, né? Deve ser Liquid. E às 14h30, temos aí, né? MIBR contra quem perder daqui e Vitality versus quem ganhar. Deve ter um Vitality Spirit amanhã, né? Se tudo aí, ao que tudo indica, né? Porque lá já tá 10-10. A Spirit já empatou de CT. Amanhã o negócio vai ser louco, velho. Zoc. Phelps podia ganhar esse round aqui. Beleza, Phelps. Olha a tranquilidade. Ele vem para as 26 kills aí. 26/8 pro Phelps, velho. Caramba. Com esse 26/8, eu não confesso que eu não sei de cabeça. Te amo, aí, ó, olha aí. Menor que 3, 11... TMJ, tribo menor que 3. Tamo junto. 11-5. Tava falando do... 11-5, velho. 17º round. Imperial, né? A 2 pontinhos de fechar o primeiro mapa. Vendo que agora, né? Oi, a Vini conseguiu. O Zoc deu uma vacilada ali, né? Luchov. Aí, né? Não queria atacar a HE assim. Aonde agora? 4x4. Pegaram a informação do Nas no meio. Luchov matou o Vini avançando ali no bomb, né? Tava avançando no bomb B. Vai chegando o Phelps. Chegou, falou calma. Vai segurando a entrada. Nossa, aí foi pego com a calça curta, né? E vai pro 6º ponto aí o time da Bestia, velho. Não sei se vale a pena tá chegando, né? O Decente já tá indo, o Decente. Era isso que eu ia falar, velho. Não sei se vale a pena o Decente tentar, mas ele tentou, né? Salve,
A realidade é que eu tô cheio de ódio na mente que porque isso? Já fui taxado em 20k e minha mensagem não aparece. Olha aí. Tá uma fafarronagem da dada isso. Caramba, aqui já. Velho. Desde 2018 tomando na cabeça. É duro. Eu sou otário pra você. Não. Idiota pro chat. Não. Não. Mas, pô, tá com ódio na mente aí, velho. Quais as mensagens aí que você tá mandando, salve, né? Salve, Gal. 30 meses mais acompanho desde 2018, quando você mostrou a história do Lukaku. Ô, história do Lukaku, caramba. Salve. Aí. Ô, você voltou. Falei que ia voltar, pô. Eu falei que você ia voltar, o pessoal não acreditou. Olha, oxe. O pessoal não acreditou. Eu dei a palavra, voltar, voltei, velho. Ah, Imperial começou tomando, né, aquele 4x0, virou bem a partida aí, Phelps jogando o fino, Imperial 11x6, e lá no outro jogo, a Liquid vai ganhando de 11x10 da Spirit, mas não sei se a Spirit tá chegando, velho. Spirit tá chegando, já tá aí praticamente no 11x11 lá, Spirit de CT na nuke. Tudo na mão do Trai. Um 17 ainda é perigoso. Eu voltei aqui, né? Fui pegar uma paradinha na geladeira ali. Minha filha nem nasceu, já tem uma mamadeira ali, Gal. Olha aí! Caramba, velho, acabei de tomar uma... Um check da realidade vai acontecer, velho. Tá, vai acontecer, velho. Ah, vai ser velho. Muito massa, mano. Que caramba. Porra, que já tá tudo pronto praticamente, né? Ah, todas as equipes aí, preparatórios aí, tá já, tudo... Já comprou um mouse sem fio pra ela? Ainda não, velho, ainda não. Acho que você vai demorar um pouquinho, velho. Nem um padzinho? Ah, pads aqui tem vários. Maravilhosos, os pads artesãs japonês pra ela. Caramba. Ainda apenas tá com estoque? Tem uns aqui ainda. É, tá precisando? Não. É só os que eu tenho é de uso pessoal, Gal. São God, velho. É muito louco, tá ligado? Vai ter meio que um filhotinho de ser humano. E, tipo, a gente também já foi, tá ligado? É. Há um bom tempo atrás e, tipo, a roda gira, né? É o ciclo da vida, né? Porra, que top, velho. Ai. É bom, é bom. É bom. Olha o Phelps, olha o domínio que ele tem da Smoke, ó. É humilhante, né? É humilhante, velho. Você vê? Ele faz ali, vai de costas, sobe no degrau, não faz barulho. É humilhante, velho. Nauezão perdeu uma oportunidade boa aqui, hein, Nauezão? Olha aí, ó. Olha a entrada agora. Só que a C4 tá lá no outro bombe. Não vai dar mais tempo. E o Nox tá de AW. É um vacilo. A C4 ficou... É humilhante. É humilhante, ó. Ele ainda deixou... Ele é muito safadinho, velho. Ele é muito, velho. Caramba, não abandonou o bombe, fez o âncora ali, né? O âncora raiz, 12x7. A Imperial tem map point aqui, 5 map points, velho. Pô, tava, acho que era ontem ou era hoje, em algum momento, Tigrão, fazendo a seleção de jogar, que eu tava, foi ontem que eu tava no jogo do Fluxo, falando, cara, um negócio que ninguém pode discutir é quanto essa organização do Fluxo já comprou de jogador. E aí eu fiz uma seleção dos jogadores que passaram pelo Fluxo, tá ligado? Se eu quisesse, tivesse juntar 5 jogadores. E aí tinha Phelps, já passou pelo Fluxo, Art, que tá no Fluxo, aí tinha Lux, que tá na PEN, Zev, que ainda tá no Fluxo hoje, e sobrava um jogador, Tigrão. E ainda tinha VSM, qual mais? History, mas Lucãozzi. Aí... Lucãozzi. Ah, dá, né? Tipo, dá pra fazer um time se bobear. O nosso time campeão de Major já passou pelo Fluxo, velho.
Não fica forte esse time? Lucão e Phelps, Arte, Zev e Lux. É isso? É. Pô, bom time, velho. Não é? Aí, decente. Consegue segurar, vai acabar. Primeiro mapa aí, Imperial 13-7.
E voltamos. O banheiro pode ser complicado, mas estamos de volta, né? Segundo mapa, Tigrão? Salve. Salve, Bestia 3, Imperial 1. Começou 3-0? Sim. É papum, né? CBCS é rapidinho, né? A gente é acostumado com breaks maiores, né? Aqui não tem muita conversa, não. É, o Ralf também. Eu fui no banheiro ali, pá. Segundo mapa, Imperial aí, né? Tem uma miragem boa também. O time da Imperial tá encaixadinho, né? Mano, o Phelps, ele fez 30/10, mais 20, 130 de ADR, 2.08 de rating no mapa passado. Nossa! Pra você ter noção, eu fui nas estatísticas aqui, o Imperial matou 40 bonecos e o Phelps matou 30, completando caramba. 70 frags do time. Entradinha na Oizão, já pega a primeira kill. É a fase de grupos aqui, né, do campeonato. O Zoc conseguiu a kill ali em cima do Felpeira. Fase de grupo, essa fase de grupo aí, né, online, trai. E depois teremos a fase aí dos playoffs do mata-mata em LAN, vai ser God. Já temos, né, PEN e Fluxo garantido. PEN e Fluxo não, F Fluxo, PEN e Red, né? PEN e Red garantido. E aqui no grupo B começa a jornada. Três a dois. É, quem perder aqui enfrenta a MIBR amanhã, né? E daqui a pouco, terceiro mapa de Liquid e Spirit aí. Deve dar, dependendo como for aqui, pode ser que a gente consiga pegar o finalzinho lá. Pô, amanhã tem uns jogos também diferenciados, viu? FaZe Falcon, 7 da manhã, mas depois 9:30, Nave G2, velho. Nave G2 vai ser... Que jogo, né? Rematch, né? Rematch. Gaecinha. O Vini ficou ali, né? Meio que vai, não vai. Tem aí a dupla, Tomazin, junto com ele, o Nas, lá no Bomb B. O time da Imperial vai trabalhando aqui. Deadlock depois dessa partida? Existe o mundo, viu, Tigrão? Existe. Como é que tá a nossa lobby de deadlock? Tá forte, mano. Mas também dá pra ir um duo, velho. Que a gente pega bagas que acabaram de instalar o jogo aí. É, velho. E aí educa eles, né? Uhum. Nas e Luchov. Round bom aqui pro time da Bestia. Phelps conseguiu entrar encaixadinho ali. Aonde que a gente vai esperar esse cara em cima do bombe, né? Tomazinho só por um milagre. Toma um milagre. O Vini olhou, ele deu a volta. Beleza. Eita. Um X2. Vai ter o espaço pra plantar? Talvez. Tem tempo ali, né? 20 segundos. Ixi, azedou. Já tava coladinho, Luchov foi fazendo trabalho de aproximação. Plantezinho saiu. Imperial 2, La Bestia 4. É, saiu ruim, sabe, não. Teve algum updates? Ah, que mais tem update, Gal.
É, eu juro pra tu, a Cidade Lock é uns 10 updates por dia. Dia! Mano, é uma loucura. Fecha update, fecha update, fecha update. Eu tava falando com os caras até, mano. Eu tô meio pá nesse rolê do CS2, que podia estar um pouco mais polido, né? Mas agora que eu joguei Deadlock, eu sei que o trampo da Valve tá sendo bem feito, velho. Se um dia eles É. tratarem CS que nem tratam Deadlock, a gente tá bem, velho. A Ah. Valve sabe o que faz, velho. Legal. Ó, que vai aí, né? Colando, Felpeira já subiu. Será que vai ter uma caixinha para abrir no Dead Lodz? Vai ter, né? Vini consegue, Luchov, mas Phelps também consegue. 2x3. Como que vai ser, né? Como que a Valve vai levar o seu dinheiro no Dead Lodz? Trai 1x2. Aí, 1x1. Caramba, Tomazinho. Ele é clutchzeiro, tipo. Pô, deu uma esquentada aqui em Alfarel, né? Porra! Não é fácil sobreviver aqui, hein? É, mano. São Paulo. É que também cada um é acostumado, né, com a sua região, né? Mas São Paulo, em geral, eu sinto que ou eu tô sentindo muito calor ou muito frio, velho. Brasília é mais estável, velho. É sempre um inferno seco, velho. Naizão. É, se está. Felpeira conseguiu cortar um e o dois ali, né? O Felps está querendo 8 kills para ele. Bomba plantada. Vem aí o sprayzão. Zox se complicou. O Trai pegou aqui o decente 5x3. Round rápido aí, Imperial, velho. É, o que que é melhor, né, velho? Altos e baixos, altos muito bons, baixos muito ruins, ou sempre ruim, né? Ou sempre muito ruim. Mano, eu vi um vídeo, cara, mano, o nome do canal é Sueco Investidor. Tá. Aí surgiu pra mim no YouTube, um monte de gente. Mano, o argumento dele é o seguinte: sou sueco e o inverno brasileiro é intancável. E aí a parada é o seguinte, velho, ele entra lá numa discussão, velho, que tipo assim. A questão é que na Suécia, se é inverno, a casa ela tem um sistema de climatização que dentro de casa você fica suavão 100%, e aí quando você vai na rua, de fato tá frio. No Brasil, na rua tá frio, só que quando você vai para casa, não tem o sistema de tipo climatização, e às vezes é mais frio em casa do que na rua, e você tem que ficar de casaco em casa, tá ligado? Ah, porque falta é, faz sentido, velho, faz sentido. É que nem, por exemplo, na Europa tem uma parada, Tigrão, que é eles são preparados pro inverno, mas eles não são preparados pro verão, velho, porque chega o verão, eles ficam curtindo um abafado, tá ligado? Eles não ficam no, tipo assim, a gente chega no verão, pô, tu quer um ventiladorzinho, você quer um, né, um ar-condicionado. Ele fica nesse abafado, velho, do verão. E aí você chega lá e parece que o verão deles é muito pior que o nosso, velho. Porque eles não estão preparados pro verão.
Eles não têm nem uma. Muitas vezes uma cerveja não vem nem gelada, Tigrão, no verão deles, pô. Cerveja quente no calor é loucura. Então. E pros caras é normal, né? É. Saca? Eu acho que é a mesma lógica ao contrário, não é isso? É, mas eu, pelo menos o que ele tava falando ali é que, tipo, e tem isso, né? É. Que fora, normalmente, tem o rolê da climatização de casa, que serve tanto pra esfriar quanto pra esquentar, saca? Já aqui no Brasil, a gente tem, às vezes, ar-condicionado assim e tal, mas esse ar-condicionado, só se for aquele que é o que calor e frio, né? E normalmente Sim. não é esse, né? Então, meio que aqui o frio a gente tanca e o calor aí, sacou? É, eu... Ele não. mora no sul, lá, no interior do Rio Grande do Sul. Eu, nessa primeira e últimas férias aí, no rolê arroba Europa, velho, tinha vários lugares, tipo, tava verãozão na Itália, Tigrão, o pessoal ficava curtindo um calor, velho, curtindo um abafado, você entrava numa loja, tava literalmente, velho, abafado, e você falava, porra, mano. O europeu tem meio que essa brisa de curtir o calor, né? É. Tipo, prazer em fritar, né? É um negócio meio, cara, é estranho, velho, é um negócio meio estranho, dá um, você senta no lugar, tá um bafo, tá ligado? Aquele bafo. Uhum. Esse bafo, velho. É, então, eles têm poucos meses assim, aí eles meio que aproveitam, tem tudo isso, velho, tem... É verdade, o europeu é cheio desse papo do vamos aproveitar o sol, né? É. A gente não tem esse papo, nossa. Que Caramba. Beleza, sol, vamos lá. Não Hoje tem tá sol, né? Vamos curtir. Pô, eu nunca vivi essa vida aí, Tigrão. Mas eu acho que deve ser um negócio diferenciado. É o cidadão que ele mora em cidade de praia, velho. Morar numa cidade de praia, como que deve ser, velho? Porque é meio que aquilo, velho. Você tá sempre meio que pronto, tá ligado? É uma bermudinha pra entrar no mar, pô, à tarde, às vezes, você não vai fazer nada agora. Mas se você mora numa cidade de praia, pô, tu vai fazer uma caminhada à beira-mar, não é? Deve ser irada também, não é, morar em cidade de praia, velho. Morar em cidade de praia. O pessoal que mora em cidade de praia, ele se cuida mais, né? É, mas também tem a galera que fala que essa praia é meio que uma piscina grande que tá lá, mas tu não vai. É, então, mas você não necessariamente entra no mar, mas você meio que pratica um estilo de vida, entendeu? É meio que um estilo de vida, esse passeio no calçadão, esse... Mano, vou tomar um sol porque tem que estar bronzeado, né? Eu moro em cidade de praia e nunca vou à praia porque sou muito gordo, tá vendo? É, cara, é duro, velho, é duro. E aí acaba sendo, velho, acaba sendo, tipo, a exceção muitas vezes, porque, pô, essa cidade de praia, ela, você ser, né, estar aí, né, gordo, obeso e tal, meio que te limita. Aí você tem uns amigos, aí os caras falam, vamos na praia, vamos na praia. E aí tá todo mundo na praia, Tigrão, tá todo mundo no shape, tá todo mundo curtindo, e você tá em casa, velho. Eu seria esse cara aí, velho. Só vejo quando eu era jovem, Gal. Eu era aquele gordinho do moletom, tá ligado? Olá. No calor. É, esse cara, eu tenho certeza que você aí, cara, que tem a praia, vai pra praia. Você tá de moletom, velho. Moletom, velho. Teve uma época, Tigrão, que eu era meio pá com o lance da areia, velho. Eu não sei se era alguma fobia, alguma coisa, mas eu não curtia muito o lance de ficar meio que a milanesa, tá ligado? Não que não ir na praia, beleza, mas tipo assim, você ficar, ir lá, entrar no mar, e aí você ficar meio que a milanesa, essa areia na bunda, em tudo que é lugar, tá ligado? Você tanca esse, tipo... Também, eu também não sou muito fã, não. Não, velho. É, velho, esse é a milanesa. Fica todo crocante, né, velho? É. Não, pode ser que eu seja estranho por isso, velho. Mas esse rolê de você
saca? Entrar no mar e aí você manter essa água salgada e ficar meio que a milanesa sem tomar aquela duchinha de água doce, tá ligado? Decente. Opa. Pet a 5. E aí fica, porra, pega esse, né? E você vai lá, não, pô, que passar protetor solar, o quê? Aí quando vê, velho. É, então, esse protetor solar é parecido com o rolê da areia também. Eu não gosto de ficar besuntado, saca? Desse então. Protetor. Vou ficar me besuntando, depois vou ficar com areia crocante, tipo assim. E é o mesmo estilo de que tem o oposto de nós, que é o cara que mete esse protetor solar, ele fica, mano, melado, Tigrão. Aí ele vai pra areia, mela mais, ele entra na água, mistura tudo, e ele sai e não toma esse banho de água doce, já mete mais protetor solar e vai melando. Ele vai melando o dia inteiro, velho. É, velho. Esse é o milanesa true, né? Que dá meio como se passasse o ovo, né? Aí pra ele é protetor, velho. Ele vai melando, velho. Vira um rolê esfoliação, né? Tem isso. Azedou aqui, velho. 5-7. São 2 aí contra 4 da Imperial. A Imperial vai sair atrás de novo, né? Primeiro tempo aí saiu um pouquinho atrás. Depois foi recuperando. Clicou na bomba só agora. Gal, eu que, mano, é que é foda, velho. A real que, velho, 2024 não é mole, velho. Eu queria, tipo assim, tá numa época meio leiteira, aonde, tipo, você troca um apartamento na orla de uma praia por um celular, tá ligado? Porra, isso aconteceu, mano. Aconteceu? Isso rolou, aconteceu, velho. Caramba, um apartamento velho. De orla de praia por aquele Motorola tijolão. Rolou tá isso daí? Isso aconteceu, Gal. Não, não foi nem por uma linha telefônica, Tigrão? Se pá, velho. É, rolou. Um bode, tá ligado? É. Cara, eu tava vendo outro dia, era um anúncio das antigas de um apartamento sendo vendido, e aí era papo de 30 mil reais, Tigrão, independente do andar, tá ligado? O seu apartamento, 30 mil reais, independente do andar, e ainda parcelava, e aí ficava uma parcela de 600 reais, um negócio meio assim, pá... Não era 1815, velho. Vocês vão falar que é fique. O tempo passa rápido, velho. O tempo passa rápido. Na moral, nem precisava ser, tipo assim, muito magnata pra você... Né? Eu não tive isso, mas tá tudo bem. Mas não tinha que ser muito magnata para, tipo assim, pro pai do seu coleguinha falar que tá indo com a família pra casa de praia. É, então. Tinha esse papo que o pessoal tinha a casa de praia. Todo mundo tinha essa casa de praia. Cadê esse cara agora, tá ligado? É, essa casa de praia, né? Era, tipo assim, acontecia. Tinha alguém com essa casa de praia. Mesmo que fosse aquela casa de praia em Ubatuba, Tigrão. Que você chegava ali, era só chuva, porra, 8 crianças em um colchão, tá ligado? Era mas um negócio, era casa não de era? Praia, era casa vezes. De praia, essa casa de praia ficava 8 quarteirões do mar e você ia com o isoporzinho, tá ligado? Com o chinelo ali, porra, com a Havaianas tropeçando nos buracos da rua de terra, Tigrão.
Você, quem sabe, sabe. Aí acabava que você ia pra casa de praia. Olha o felpeiro aí. Olha o felpeiro, olha o eco aí. Você ia pra essa casa de praia, Tigrão. Só que o que rolava era você ficava numa piscininha de plástico no quintal gramado, tá ligado? Aquela inflável, né? A inflável. Essa piscininha acabava virando mais negócio do que a praia, velho. Sempre tinha pelo menos essa casa de praia, não era? E quando chegava, tipo assim, 5:30 da tarde, todos os adultos fediam a álcool, tá ligado? Então, tipo... Era isso, era aí mesmo, velho. Pelo menos essa casa de praia, no mínimo, tava tendo, velho. Mano, eu lembro a primeira vez. Eu acho que eu fui uma vez, tá ligado? Tinha um amigo do prédio, Tigrão. E aí os pais dele tinham um apartamento em Riviera, velho. Em Riviera. E aí, de vez em quando, ele convidava, tá, um ou outro amiguinho pra ir junto. A primeira e uma das únicas vezes que eu fui pra Riviera de São Lourenço, Tigrão, parecia que eu tava indo pros Estados Unidos. Eu nunca tinha ido pros Estados Unidos. É, mas... top esse lugar aí, Riviera, mano, só vou te dizer. Cara, imagina que era isso daí lá nos anos 90, velho. Parecia que você tava chegando em Miami, velho. Tinha boliche, tinha... Pô, era negócio de outro mundo, velho. Parecia que eu tinha ido pra Palm Beach, velho. Só não tinha o Mickey, só não tinha o Mickey. Fui uma vez... Cara, uma loucura, velho. Uma loucura. Ainda é top esse lugar? Eu não sei, velho, eu não sei. É Riviera e Ilhabela, que a galera fala. Ilhabela eu já fui lá mais vezes, assim. Riviera, mano, eu fui uma vez, eu acho, velho. Uma vez, duas max, assim, nesse esquema aí, velho. Eu fui pra Ubatuba, galera, achei mó barato. Ubatuba é mó barato, velho. Mas perdão, velho, aos amigos paulistas e sulistas aí. Mano, praia é Nordeste, igual. Na moral, não tem comparação, não, velho. As praias são mais da hora, a água é quentinha. É, porra, velho, Nordeste chuta a cara do Sul barra Sudeste, velho. É, lá... Eu já quase morri afogado numa praia de... Na praia de Caiobá. Caiobá? No Paraná. Olha aí. Caiobá. Eu tava vendo esse negócio outro dia, Tigrão, esse negócio que você tava falando, né, de leiteiragem, de trocar um apartamento num celular, tá ligado? E aí eu tava vendo negócio de por exemplo, tem o preço, né, tem ações, e aí tem os preços das ações, e aí tem o quanto tá custando hoje, velho. Então, por exemplo, tem uma ação específica, que lá em 1994, Tigrão, tava custando, tipo, porra, sei lá, R$ 2, R$ 3. E hoje ela tá custando 25, 30, 30 e poucos reais. Você fala, pô, queria ter pego essa ação nessa época aí, né? Vale muito menos. Exatamente, velho. Se você corrigir só pela inflação, esse R$ 1 em 1994 é quase que R$ 8 hoje, velho. É o negócio do Kinder Ovo a R$ 1. Quanto é que tá um Kinder Ovo? Será que dá pra... Olha aí, ó. Um Kinder Ovo hoje tá R$ 9,99 by Google. E era o Kinder Ovo a R$ 1. É quase que você corrigir a inflação pelo preço do Kinder Ovo. Tá mais barato isso, pá. É, né? Se bobear hoje... Tem um rolê da evolução tecnológica, né? É... Aí você fala, pô, saudades do Kinder Ovo a R$ 1. Só que R$ 1 era coisa pra caramba, velho.
Mano, de vez em quando meu avô brotava e me dava R$ 5. Mano, que isso? É, tem Eu essa tava também. gigante. Olha lá, o Tuca aqui, ó, o nosso lobo de Wall Street já me corrigiu, falando que estou errado, porque tem que tirar o dividendo da ação. Você ganhou dividendo por 30 anos. Olha aí, ó, tá vendo? Tô milionário, Tigrão, com a minha ação. É, mas não é necessariamente toda ação que dá esse dividendo e também não É. dá para assumir que você segurou essa ação todo esse tempo, né? Exatamente. E outra, eu não tô falando. Eu estou falando da pessoa que olha e fala: ah, pô, naquela época era fácil comprar determinada ação porque custava R$ 1. E hoje ele não compra uma ação que custa 9, tá ligado? Achando que 9 é muito e 1 era pouco. É isso que eu tô falando. Vini? Eu não. Esse não é uma dica de investimento, né? Mas tem muitos aí do chat. Day traders, né? Muita gente fica só tradando 10 a 8. Estamos caminhando para o terceiro mapa aqui, né? Terceiro mapa. É um roundzinho aí, velho. Mal jogado. Não foi muito caprichado aí, né? Já fez um day trade, Tigrão? Não. Não? Você que tá no, na compra aí de rifa, tá não quer saber mais sobre o day trade, velho? Isso aí é brincar de roleta russa aí, pô. Caramba, velho. É que esse papo todo que a gente tá aqui é o papo página 1, né? Porque o É. papo página 2 é que o índice de inflação é uma piada e a inflação real é muito maior, né? Talvez seja assunto para outro momento, né? Tem Mas essa também, tem essa também, que né? te dizem que é 3, 5%, né? Outro dia eu tava fuçando, eu Vai caí 20, né? num vídeo de juros negativo, Tigrão. E pô, eu entendi, Você velho. entendeu o conceito? É um conceito É simples. um conceito simples, velho. E dá pra chegar lá, velho. Pô, é muito legal. Fui aprender uns negócios aí, pá. Um conceito simples, velho. Dá pra Imperial, pô. Ah, tem toda a condição aqui de voltar, ó lá. Trai. Aí, ó, o cameraman mandando em terceira pessoa a câmera aérea aí no meio da entrada. Você falava que podia ser bom, ó. Nossa, o Decente ficou parado esperando, né, Decente? Na verdade, o Trai, Foi né? praia. Foi o Trai que tá com delay ali, o que o feed. Mas o Trai ficou paradinho ali esperando. Vini. 3x2. Ó. Nossa, ainda. Mas deu bom É, ainda. deu bom, 10 a 9. Day trade é perigoso, diz Michel após botar 2 mil numa combinada de 7 partidas do Olha lá. CS da Austrália. Moleque, você tá mentindo, tá? Primeiro. Segundo. Eu sou maior de 18 anos, responsável. E entretenimento é uma coisa, investimento é outra. É, então. Pelo YouTube, o pau tá comendo também, velho. Peguei aqui palavras duras. Deixa eu. Cadê? Peraí. Aqui. Porque tem muitos economistas, né? Muitos economistas aí no. Principalmente pelo YouTube, velho. Day trade é coisa de otário. Você fica perdendo dinheiro só para fingir o que sabe o que tá fazendo. Olha lá, day trade é coisa de otário, serve só para você perder dinheiro e fingir que sabe sobre economia. Palavras duras aí, Tigrão. Mano, você senta, velho, em frente a esse PC com aqueles gráficos ali, mano, você sabe o que você tá É. fazendo, sério mesmo. É duro, velho. Cara, essa parada de economia é muito complexa, velho. Que é que nem o cara aqui, ó. Acabou de escrever: comprem Bitcoin.
aproveitem que está barato. Aí você vai ver, tá na máxima histórica, mas aí o cara tá falando que tá barato. E aí fica, aí é uma loucura, velho. 10 a 10, tudo igual. Tá caro, todo mundo tá comprando. Tá barato, ninguém tá comprando, Tigrão. Ah, fica o mercado, ele é o mercado financeiro. Quem trabalha com o mercado financeiro aí, né? Eu preciso um dia sair pra trocar uma ideia com a Lite, velho. O Pizza Lite, que virou G3X Lite. E depois, hoje, ele se tornou uma espécie de lobo de Wall Street, Tigrão. Acho que ele ainda tá trampando na bolsa. Ele é ferradão no, na parada de bolsa aí, de valores, velho. Legal. Interessante ouvi-lo. Sabe o que esse papo lembra muito, Gal? Mano, o papo econômico tá quase virando um papo de dieta, Gal. É... Tu come ovo? Ovo faz mal. Ovo é a melhor coisa que existe. Nossa, Gal, comendo macarrão integral, o normal é a mesma coisa. E, mano... É muito difícil, ninguém tem a resposta, véio. 100%, velho. Ninguém tem a resposta. Tanto que é uma parada, velho, que é tão complicado que você não pode falar nem que é uma dica de investimento, né? Fica esse negócio. Ó, isso não é uma dica de investimento, porque, pô, muitos crimes podem estar sendo cometidos, né? Vamos tomar outro eco? Eu não sei, o Zoc tá aqui, ó, e essa posição é canalha, só que o Trai tá esperando. O Trai tá esperando. Nossa. Ah, deu bom, deu bom, deu bom. Deu bom, deu bom. Ainda, a HI ainda bateu e caiu nele, velho. Aí. Ah, eu sou especialista financeiro. Olá, que já atendeu seu cunhado. Olha aí que good. Lembra? Comentei uma vez, enfim, atendo clientes desde 2017. Grande parte dos brasileiros vivem com status de rico, mas na verdade estão quebrados, endividados. Cultura do brasileiro. F! Quebrados, Tigrão. Endividados e vivendo com status de rico. Não, o efeito colateral do juro negativo, Gal. Caramba, velho. A galera tá luxando, Gal. Mano, mas aí, o paradoxo disso tudo, não é que o cara tá quebrado, ele tá endividado, e aí ele tem que gastar dinheiro com um especialista financeiro, velho. Tipo, é duro, não é? Como é que você ajuda esse cara, não é? Na verdade, você vai ajudar o cara a se organizar e aí vai começar a sobrar o dinheiro que aí ele consegue te pagar, né? Também tem essa, né? Vini. Descendo. 12 a 10, match point. Duplo match point. E no outro, né? No outro jogo ainda vai dar pra pegar a finaleira, velho. Liquid 8, Spirit 5. Liquid agora, né? Jogando o TRzinho. Cara, Liquid pode... Essa Spirit, ela nunca esteve com a porta tão encostada, Tigrão. Eu falo sobre essa porta encostada da Spirit aí. Sim. Ela tá dando umas sofridas aí pra todo mundo, velho. Não que a Liquid seja ruim, né? Mas antes era meio que inimaginável, velho, que a Spirit ia ficar sofrendo direto em umas partidas. Não vai rolar essa era Spirit. A era Spirit não vai acontecer, velho. Eu acho que acabou a era de todo mundo, Gal. É? Não tem mais era, velho. Pode ter até uma certa dominância de um time ganhar mais do que os outros, mas um time ficar ganhando tudo não existe, não, velho. Acabou isso aí.
Tá falando era a Navi? O Navi é o melhor time do mundo hoje em dia, mas a Navi ganhou É. três títulos esse ano. E já teve, porra, velho. Teve bastante Pelo no campeonato. mínimo uns 10 campeonatos É, chinês. quando a gente falava de era, rapaziada, é que a gente ficava 6 meses vendo o mesmo time ser campeão de tudo e assistindo umas partidas que você pensava, caramba, velho, bugou, esse time não tem como perder. E aí assistia, velho, tinha partidas que a gente assistia da Astralis, do SK, da LG, que você falava assim, caramba, velho, não tem como essa rapaziada perder. Doze a 10, ó, tem que ver a grana, mas tem grana, né? Não tem tanta, mas tem um pouco aí de grana, daria até para arriscar, mas se quiser guardar também, vai com tudo no próximo round, trai. A 7 o primeiro mapa, e aí temos, né, o último match point do tempo regulamentar. É, mas dentre os times aí que dá para considerar que tiveram uma era depois do rolê da Era Astralis, que foi, né, muito forte, teve o rolê de leve de uma Era Nave, o Nave daquele do Simple lá O com o Simple, Beach. né? Só que também calhou junto, né, com a pandemia, Pandemia. mas eles ganharam bastante coisa, velho. E Não, foi coroaram no maneiro. Major. Aquele time ali era embaço, velho. Pô, quem faltou pouco para também chegar num lugar legal que tava embaçado que se assistia jogar era aquela Heroic, velho. A Heroic que não ganhou o Major, velho. Teve um momento que aquela Heroic que ela tava, mano. Tipo assim, ia chegar a próxima parada dela, velho. E aí deu tudo errado, velho. Faltou gold pro Heroic, cara. É. Acabou virando a era do vice, velho. Nossa, Tomazinho vai pra prorrogação. Vai pra prorrogação. O cara, né, caverna, trai. Nossa, bela flecha aqui. Nossa. Vai queimar. Se apagou, Phelps e Decente. Consegue aqui o Tomazinho. Enquanto o Tomazinho estiver vivo, tem round, velho. Enquanto... Nossa, ele se confundiu. Ele achou que ele tava indo pra cabecinha. Não, E acabou. acabou. 13 a 11... Imperial, importantíssima vitória aí.